bailando Vinícius Júnior. Eu entro em campo, convoco e pronto, resolvo tudo. O beat eu espanco, deixo os rei de puto. Sei que eu não sou santo, é a tropa do matuto. Salve, salve, rapaziada da MC, pega do bagulho. Mandando aqui pra tropa. Legal. Chefinho, tropa do Flamengo. Produção LB único. Vamos ver esse bagulho aí. LB único produziu, é porradeiro, tá? Reto com a porra da fama. Eu vim de baixo e eu não me iludo com grana e ouro. Diz que fala de mim, tá com a bunda deitada na cama. Já se passou vários anos, eu mesmo faz nada pra sair da lama. O meu pé montado pelo alto e olho pequeno fechando o quadrado. Chegou a hora do julgamento, vamos ver se tu tá errado. Várias glock de pente alongado, é a visão que tá tudo minado. E o papo do... Esse take ficou bolado, é o mesmo take, tá ligado? Só que ele tá filmando ele, tipo, de frente assim, não tem ninguém, tá ligado? Tá só ele. Aí vai, tipo, virando a câmera, tá ligado? Cara, esse deve ter dado trabalho. Cara, agora, vem geral, bora, vai. Que aí quando volta a câmera de frente pra ele, já tá a tropa toda. Nem chega a voltar a câmera de frente pra ele. No lado, assim, já começa a ver o rapaziadinha já. Caralho, maneiro esse take. Não faz nada pra sair da lama. O meu pé montado pelo alto e olho pequeno fechando o quadrado. Chegou a hora do julgamento, vamos ver se tu tá errado. Várias glock de pente alongado, é a visão que tá tudo minado. E o papo do mano é um só, melhor deixar tudo fechado. A agenda de 30, o VC parece mali funk, tudo tremendo. Menor troca tiro no meio da rua gritando, é a tropa do Flamengo. De vila blindada, mudei o vira. Ela quer se perder com o dedo pequeno, cheio de ouro igual faraó. Nós é o cara do momento. Menor então olha pro teto, vê se eu não tô dentro. Várias falando de mim pela net, acho que chegou o momento. Foda-se o hype, eu não rendo, se esconde pelo apartamento. Só pela fala que use a roupa que eu porto, ela fala que eu sou nojento. Várias traíram minha confiança e caiu, deixaram seu rastro de cobra. Aquele ditado é certo que mula só anda com mula, não pica essa honra. Quantos erraram e tão rala da fila, anda reto, só não deixa na reta. Quem traiu vai pagar, porque cê sabe que lá na frente a cobrança é severa. E eu tenho um pente de ouro guardado na mala do carro, derrubo um safá. Essa bunda é enorme, a garota jogando com marra, porra dessa buceta cara. Minha bota é maluca, apontando essa 12 dourada que corte mais bala de aço. Eu chego pisando essa porta com a tropa e acabo com tudo essa palhaçada. A agenda de 30, o VC parece mile funk, tudo tremendo. Menor troca tiro no meio da rua gritando, é a tropa do Flamengo. De vila blindada, mudei o vira. Ela quer se perder com o treino pequeno, cheio de ouro igual faraó. Nós é o cara do momento. A agenda de 30, o VC parece mile funk, tudo tremendo. Menor troca tiro no meio da rua gritando, é a tropa do Flamengo. De vila blindada, mudei o vira. Ela quer se perder com o treino pequeno, cheio de ouro igual faraó. Nós é o cara do momento. Sai do carro, maluco, tipo morador de rua, pega o dinheiro, não tem não, tá? Sai fora,
Maluco já tirou a roupa, morador de rua, caralho. Maluco tava só se fazendo, tipo, porra, FBI, CSI, esse bagulho é muito doido. Aí, parceiro, mano, eu sou algo de gringo. Se a gente faz aí os do BR, não lança não, fi. Tô te falando, fi. Tô te falando, essa é a capa de invisibilidade da sociedade. É, fi, é a triste realidade do bagulho. Tô te falando. Então, bom, maluco ficou invisível. O cara passou aí, ah, trouxa. Já não sou rastreador, né? Não sou rastreador, já era. Os amigos já estão aqui, já na computação, tá, ó, já sabe tudo, nego. Se pangar, já é assim, porra, tá fudido. Os amigos só querem rastrear mesmo pra poder, como? Pegar o bagulho lá, pá, pra dar os acessos do com? Do mundo todo, bagulho muito doido, tipo o filme do 007, tá ligado, parceiro? É, o bagulho doido. Maneiro esse clipe, gostei. Te falo. Ainda foram suave ainda que quando rende ele fica de pá querendo passar o rádio. Se pega um neurótico. Ah, pega um de campo atrás ali, fia. Vai na torcida. Pá! Parece que tem que ser caixão fechado. Por quê? Perdeu? Perdeu aqui, ó. Perdeu, perdeu, filho. Perdeu. Perdeu. Tava querendo ver, neguinha. Quer dar uma herói, neguinho? Tá pangando. Ah, tá panguando, porra. Perdeu, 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 perdeu. Perdeu, perdeu. É, cara. Tá boa, tá de brincadeira. Maneiro, instrumental da hora. O som é da hora. E o clipe é bagulho maneiro mesmo. Vários takes mesmo que os caras como. Dá atenção. Porque do começo, até a hora que ele tá tipo saindo lá de onde ele tava já pra tropa já, é um take só. Aí depois começa vários takes rajar. Caralho, mano, do clipe também, marou nessa aí. Eu te falo, trabalhou, né, papai? Sim, sem neurose. O bagulho ficou bom, gostei. Ficou bom mesmo. Rapaziada, vejam só mesmo o que vocês acharam. Tamo junto, misturado, aquela fé, tá ligado? Comenta brava aí pra nós e fé aí. Ei!